A Bolívia! Vamos, Cerrado Brasil! Olha aí! Cerrado Brasil! Cerrado Brasil é o cinema, meu irmão! Travessia da BR-040 de um lado para o outro, direção ao Cerrado Brasília. Vamos lá, hein? Vamos juntos! Ser Cerrado! Ser Brasília, meu irmão! Ser Brasília, hein? Vamos juntos, hein? Fala comigo, Cerrado! Isso é Cerrado puro, meu irmão! Cerrado maciço! Quase